brilhando num clarão, como um incêndio anunciado. Era Lampião.
louca, somos gente. Estrela tem fim. Tendentes, cadeias, coristas, racistas, malabaristas da sorte. Todos. João ou José. Nós, esses grandes artistas da vida. Os equilibristas da fé. Meu pai era paulista, meu avô pernambucano, o meu bisavô mineiro, meu tataravô baiano. Tô na estrada há muitos anos, sou artista brasileiro. Mamãe falou que eu era um menino muito feliz. E eu acreditei. Cresci com essa figura gravada no coração. Usei, abusei e não usei. Agora eu ando com todas as bocas do meu país dizendo que essa filha é muito bonita. Apesar do pecado. Mas hoje de manhã, quando eu acordei, eu olhei para a vida e falei: eu tenho mais, muito mais de 20 anos. Eu tenho muito, muito mais perguntas e respostas. Mas não tenho para os meus pés somente o rumo traçado. Tem mais um improviso, um passo e o caminho para todo lado!
coração. Nessa rua passam meus pais, meus tios, a preta que me criou. Mas também uma escola, um mapa, um mundo de todas as cores. Uma rua começa em Itavira, que vai ter em qualquer ponto da terra. Nessa rua passam chineses, índios, negros, gaúchos, mexicanos, turcos, uruguaios, paulistas. Seus passos urgentes ressoam na pedra, ressoam em mim. O mundo é grande e pequeno. Caminho fosse a solidão.
Aberto sobre a palma para
tira os óculos dos homens. Ah, o amor, seja lá como for, é o amor. Amor é o que se aprende no limite. Depois de se afirmar toda reservada, ouvida, amor começa tarde. Yeah.
é preciso a gente saber tudo. Como a alma, a consciência. Para penar se parece. Isto tem dois sofres sem saber mais por quê. Diga-se, tudo é papo. Todo o caminho da gente é ressaldoso. Mas também caiu o que a gente faz. A gente levanta, a gente sobe, a gente volta. Deus que é sábio. Vive! Tem medo? Não! Estou dando batalha! O senhor é um homem soberano, circunspecto. Amigos somos. Não há nada, o diabo não mata, é o que eu digo. Se for, e existe é homem humano, travessia. Agora já não é normal o que tá de
que sou mineiro. Carioca. Amazonense. Coleção de mitos entrelaçados. Brasil, o que é esse? Serei sempre das filhas do sangue. Praça sem graça, Brasil paixão. Assim, igreja de top. Brasileiros felizes, tratados para o amor humano. A esposa da gema de desejo. Fazendo a vontade de criar. Trânsito de regalar, para as inéditas. Para as americanas, de milho. Não fale de mim, o feito do passado. Brasileiros, morei no mundo que me deu. E livre com o mundo que me deu.
Thank you.
escolhei meu pobre acerto. Alongai meus sentimentos. Retomai minhas palavras, meus bens, a minha inquietação. Cantai esse verso puro que se ouvirá no Amazonas, nas choças do sertanejo, no subúrbio carioca, no mar, nas vilas, no colégio, na oficina, no território de homens livres. E será nosso país. E será a pátria de todos. Cantai esse hino que eu não terei, mas que virá o dia. Um mundo enfim ordenado, uma terra sem fronteiras, uma pátria sem bandeiras. Uma cidade sem porta, de casa sem armadilhas. Um país de riso e glória. Como nunca houve nenhum, este país não é meu. Nem posso ainda, poetas. Mas será um dia o país de todo homem. Cantai, poetas. Cantai! Oh,
ponto de partida. Abaixo da um pouco descrito nessa pequenina história, o tanto que a gente trabalhou e brincou e sofreu e teve medo e se divertiu. Esse coro, eu acho que é resultado disso tudo que está aí nesse texto e de duas coisas. Primeiro, da alma do povo de Itabira, que é absolutamente musical. Depois do empenho da Vale, que empresta aos empregados, a gente dela, uma tenacidade, uma altivez e uma força para conquistar o topo do mundo. E nós queremos hoje pedir licença a vocês, queremos agradecer demais, né, a Fundação Cultural, nossa parceira, a nossa equipe técnica, Rony na luz, Bruno no som. Patinha e Betinha na produção. Lúcia na coordenação desse projeto em Itabira. Mas eu queria pedir licença a vocês, a esse público maravilhoso que deixa a gente emocionada, deixa a gente com vontade de voltar a Itabira e dedicar esse espetáculo ao poeta dessa terra que ontem fez aniversário e que moldou a alma de todos os brasileiros com um pedaço dessa terra. Somos todos um pouco itabiranos por causa dele. E para ele, o nosso espetáculo. E vamos acabar essa noite com música?